Item 10, processo 48.500, 5251, 2013, 7. Solicitação de afastamento parcial da subcláusula 5.11 dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, atrelados às UTEs Pau-Ferro 1 e Termo Manaus, no que se refere à obrigatoriedade de compra de contratos de recomposição de lastro de empreendimento com data de outorga igual ou posterior à da usina e de mesmo supermercado. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. As duas usinas aí listadas, que é a Pau-Ferro 1 e Termo Manaus, têm dificuldade já há um bom tempo de obter lastro para comprar energia, conforme a exigência do CCR, que é tão nova quanto. Em função disso, pede para que nós possamos abrir mão desse critério e, assim, com base em precedente da diretoria em casos anteriores, fez a nota técnica 116, recomendando acatar parcialmente o pleito do agente. É um resumo do relatório. Procuradoria. Procuradoria examinou aqui a minuta da decisão e não encontra óbice em acolhimento do pleito do agente. Bom, aqui só para... O principal está no item 5 da fundamentação, que é logo o primeiro. Aí tem as razões a partir das quais a empresa está exposta. Ela tem comprado 3,4 megawatts médio, que é aproximadamente 3% do total negociado em leilão, e aí tem as razões. Ela acho que quando calculou a garantia física original, alguém errou, provavelmente ela mesma, no cálculo do consumo interno, perdas e etc., o que tem reduzido a garantia física dela. Que tem muito a ver, meu, com aquela discussão lá das PCH, lembra? Você vê que o cara tem uma penalidade razoável, tem comprado energia por 200 e poucos reais por megawatt hora. O que pede é, como não acha energia tão nova quanto, vai comprar energia de outra idade. Acho que já aprovamos isso para outros casos, e aqui é uma razão mais relevante ainda, que não é porque ela não tem lastro, porque não está gerando, é porque ela não consegue atender a garantia física em função desse problema de consumo interno, etc. Por isso a SEM concorda, nós temos outros precedentes que até por atraso, esse aqui não é nem atraso, por isso eu concordo com a posição da SEM e vou direto lá para o dispositivo. Do exposto, com base no processo, voto por afastar parcialmente a subcláusula 5.11.2 do CCAR, atrelada às usinas UTS Pau-Ferro 1 e Termo Manaus, de modo a suprimir a exigência de que o contrato de recomposição de lastro envolva energia elétrica proveniente de usina do mesmo submercado e com data de outorga igual ou posterior à das UTEs Pau-Ferro 1 e Termo Manaus. E determinar a CCE que considere desde janeiro de 2013 o afastamento de que trata o item 1. É o voto. Em discussão, em votação. Posso voltar aqui, diretor geral, à fase de discussão? Aqui, Edvaldo, a gente está afastando aquela cláusula que essas usinas, para recompor o lastro, elas são obrigadas a comprar de um empreendimento que participou do mesmo leilão e que esteja no mesmo submercado. É isso? Esse aqui eu não sei se é do mesmo leilão, esse aqui é tão novo quanto. Ah, não, aqui é CCAR, é do mesmo leilão, é SER, né? Tá. Tá, aqui é do CCAR, desculpa, eu estava em mente com o SER. Ok. Sim, votação. Então, voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por afastar parcialmente a subcláusula 5.11.2 do CCAR, atrelados à unidade termoelétrica UTES Pau-Ferro 1 e Termo Manaus, de modo a suprimir a exigência de que o contrato de recomposição de lastro envolva energia elétrica proveniente de usina do mesmo submercado e com data de outorga igual ou posterior à das UTEs mencionadas. Também determinar a CCE que considere, desde janeiro de 2013, o afastamento que trata o item 1 deste voto. Próximo item.